Fala galera, beleza? Bora continuar a gameplay do Alex Kidd? Cara, é a terceira vez que eu tô gravando isso aqui. O programa tá muito ruim depois que atualizou da GeForce. Eu não tô conseguindo capturar essa porcaria, cara. Fica travando toda hora. Nossa, dá uma raiva. Vamos continuar a gameplay? Só porque eu tô no finalzinho do jogo, cara. Só porque eu tô no finalzinho fica acontecendo isso. Finalzinho do jogo, é só finalizar. Três horas tentando gravar. Putz, cara. Que desconforto. Não sei porquê, cara. Depois que atualizou esse programa da GeForce aqui, nossa, o drive ficou horrível o computador. Vou tentar não perder a linha. Mas dá uma raiva, cara. Você tá gravando. Você já tem pouco tempo. Não tem tempo disponível pra gravar tanto. Tá gravando o emulador no computador, jogando, fica travando. É desnecessário. Sem falar o controle, que já faz tempo que eu tô reclamando desse controle. Controle duro pra jogar. Os controles que eu achei pra comprar também, só por Deus. Eu tenho um adaptador pra jogar com o controle de Play 4, cara, mas tá dando um delay terrível. Não dá pra jogar, fica injogável. O jogo da Alex Kidd que você tem que ter precisão nos comandos. Você não joga. Isso é muito bom. Na época de infância, com 7, 8 anos de idade, eu dava final nesse Alex Kidd aqui tranquilo. Aí depois de velho, tomando uma... Ó, travou o controle. Eu não acredito nisso. Travou o controle inteiro, não deixou fazer nada. Nossa, cara, é muita sacanagem. É só pra perder a paciência, pra parar de jogar. Eu não vou parar, vou dar final, tô na final. Tirar a gente do foco. Sabe que essas fases é uma merda de jogar. Principalmente essa daqui. Você tem que pular certinho. Desculpa o barulho da moto passando na rua, mas cara, onde que eu moro aqui, vou falar pra vocês, os caras não tem noção nenhuma. Eu ando de moto, mas ando com escapamento original, não ando que nem um louco. Sem falar que aqui do prédio do lado tá um apartamento, eu moro em apartamento, tá reformando o apartamento do lado. Tá uma barulheira dos caras batendo ali, tão pintando, fazendo um monte de coisa. Bora lá continuar a gameplay. Galera, se puder dar o like, compartilhar, eu agradeço. Essas horas que faltava ter fazer um isolamento acústico no quarto. Tanto pra tocar também, que eu vou voltar a tocar, né? Eu toco violão e guitarra. Agora vai ser horrível pra jogar com esse controle nessa parte. Mas deu certo. Cara, mas eu tava vendo, pra fazer isolamento acústico, dá um trabalho. Ah, controle, por favor, funcione só pra gente terminar aqui. Não te pedi muito não, só... Não vou nem arriscar fazer aquilo ali que eu tava pensando. Opa. Eu sei que vai ter o fantasma, que eu já peguei o anel de fogo. Aham, filho, não trava não o controle, é só você sair do negócio da... Esse controle, pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus. Eu tava com vontade de jogar o Black Belt depois. Como que você vai jogar o Black Belt? Controle desse que você tem que ser preciso, né? Não dá. Você chora. Eu preciso de precisão. Esses jogos aqui não é que nem o jogo de hoje em dia. Tem uma precisão. É que nem aqui, ó. Tem que ser rápido, não pode ser. Uf.
aqui, o grande segredinho pra gente não precisar passar pela aquela parte, ela tem que ter esse item. Um dos itens essenciais que a gente precisa sair voando. Cara, a parte da água lá embaixo é quase que impossível de passar. Com esse controle é impossível, eu não passo. Já falo que eu não passo porque eu não vou passar. Aqui, deixa eu só lembrar uma coisa. Ah tá, aqui é o seguinte, a gente vai fazer assim. A gente vai vir aqui, vai usar um outro item e usar um outro item. Pelo amor de Deus, controle. É só funcionar direitinho. É só apertar. Mas tem que carregar com tanta força o botão que às vezes dispara. Então aqui, ó. O segredo é também fazer isso. Aí a gente já vai quase pra final. Pronto. Não é aqui, não. É aqui, ó. Deixa só acabar o poderzinho. Legal, bacana esse escudinho aqui pra defender o Alex, né? Cara, é o seguinte. Aqui eu espero ele passar, dou um pulinho e volto. Aê! Deixa eu dar um save state, se acontecer alguma merda na gravação, eu já tô aqui. Não lembro, mas vamos de 2 ou 0. Era 0, é verdade. Vamos de 2 de novo. Tesoura, eu acho que agora é papel, mas vamos deixar tesoura que coisa a gente quiser. Ah, era papel, é verdade. Eu que marquei. Acho que agora é 0. Vamos de 2 a gente coloca 0 qualquer coisa. Isso. Que o segredo é você abaixar bem pertinho dele. Corre aqui, ó. Abaixa. Um soco no chifre, 2, 3, acertei 2 na sequência. Ah tá, aqui eu preciso disso daqui pra abrir a porta. E aqui eu salvo a princesinha, né? Isso, mas não acabou ainda. É a mãe dele. Vou salvar o povo de Radax agora, né? Dá outro save state. Ah tá. Pirambadinha. Acho essas fases da água aqui tão bacaninha. A musiquinha é bacana também, né? Esqueci que tem um bicho aqui. Que legal. Aê. Sei que essa fase é curtinha, é só entrar na caverninha aqui e já era. Deixa eu só pegar a grana aqui. Tá, galera, agora é a grande final. Então aqui, o que eu tenho que me atentar? É isso daqui, ó. Então vamos lá. Eu acredito que é aquela fileira, essa fileira e essa fileira. Então é Sol, Onda, Lua e Estrela. Sol, Sol, Onda, Lua e Estrela. Certo. Agora seria Sol, Lua, Onda, Sol, errei, eu tinha que ter pulado. Vamos começar de novo. Sol, Onda, Lua, Estrela, Lua, Estrela. Pelo amor de Deus, não vai errar não. Sol, Lua, Onda, Sol, Lua, Onda. E agora? Agora a última sequência. Peixe, estrela, peixe. Peixe, estrela, peixe. Aí, consegui. Agora tem que pular certinho pelos espinhos. Tinha que pular certinho pelos espinhos, mas
Nossa, eu não acredito. O que que eu fiz? É muito descontrolado esse controle. Eu tenho fé que eu vou conseguir. Aí, consegui. Final. Graças a Deus, até que enfim dei final. Cara, olha, não é fácil, cara. Dá uma olhada no meu controle. Ele é um controle genérico da Gamer, não é uma marca muito de qualidade, né? Mas na época era o que tinha. Eu lembro que eu não paguei barato não, viu? Paguei caro nesse controle. Acho que na época, pra época, paguei caro, 50 conto. Hoje em dia você acha controle aí similar a 19, 20, 25 no Mercado Livre. Eu paguei o dobro. Mas assim, é o que tem pra gente jogar. Né? Galera, eu agradeço vocês de coração de ter acompanhado essa série do Alex Kidd. É um jogo da minha infância, que eu jogo desde um dos primeiros jogos que eu finalizei, né? Dos meus primeiros videogames, que é o Master System. Agradeço mesmo, brigadão, valeu, falou!